Tá procurando videogames e informática pelo menor preço? É na loja Nova Era da Santa Efigênia. Fala galera, tudo bem? Eu sou o André e olha só que delícia, hoje é dia de easter eggs dos jogos aqui no canal. Eu sei que a maioria já tá ligado, mas pra quem não sabe, é um vídeo onde eu reúno vários easter eggs aleatórios em jogos. A propósito, se não for inscrito aqui, mano, seja muito bem-vindo, sim, você tá ligado. Like nesse vídeo pra dar aquela incentivada monstra no trampo e eu acho que é só, sem mais, bora lá. Ah é? Quase esqueci. Mano, se você ainda não me segue nas redes sociais, faça isso agora, mano. Fazendo isso, você vai ajudar demais esse canal aqui. Até porque a maioria dos vídeos que a gente traz pra vocês são a partir de ideias que vocês próprios deram pra gente. Então é muito importante que você siga a gente nas redes sociais, beleza? Então é isso aí. Agora sim, agora vamos lá. Começando com o jogo Watch Dogs 2 e um easter egg simplesmente sensacional. Siga a localização indicada no mapa que ela te levará até um pátio de uma firma. O único problema é que você não terá acesso a esse pátio, pelo menos não por enquanto. O portão desse pátio estará trancado e o que você tem que fazer é bem simples. Com um jumper, você tem que ir até um painel e hackeá-lo para abrir esse portão. Eu tenho certeza que isso não será muito difícil para o nosso querido Marcos, então bora lá. Pronto, depois que você abrir o portão, o easter egg já vai estar ali, na sua cara, mano. Isso mesmo, é esse carrinho aí amarelo e laranja. Se você é mais das antigas, tá ligado que esse carrinho faz uma referência a um carro do filme Jurassic Park. E só pra deixar esse easter egg um pouco mais foda, mano, se liga só no que acontece quando você aperta a buzina do carro. Mano, vai dar pra zoar pra caramba no jogo com esse easter egg. Você vai poder sair na cidade aí tocando terror com essa buzina insana. Ainda aqui em Watch Dogs 2, durante uma missão do jogo, é possível ver outro easter egg bem louco. Nessa missão, você precisa hackear um hacker amador de internet, um lixão da internet. Tá, tô dentro. Quando você tiver acesso ali ao quarto desse hacker, você poderá fazer uma série de coisas. Mexer no PC dele, zoar com ele e inclusive telefonar pra polícia, que é o que você tem que fazer. Emergência, qual é o seu problema? Mas antes da gente ver qual será o fim desse hacker, cara, se liga só no PC dele. Se você for um caçador de easter eggs, vai perceber que ele está jogando Rainbow Six Siege. Ah é, vocês lembram que a gente ligou pra polícia? Agora se liguem só no que vai acontecer com esse hacker. E agora vamos aqui com o aterrorizante jogo de PC Outlast 2. Em um certo momento da campanha do jogo, quando você estiver fugindo dos malassombras, você vai entrar em uma cabana bem familiar, pelo menos para os mais veteranos. Lá você vai encontrar algumas pilhas e itens, mas se você pegar a sua câmera e mirar em uma das prateleiras, se liga só no que você vai ver. É, mano, você verá o contorno de uma motosserra. E pra quem não tá ligado, isso faz referência a um filme de 1987, Evil Dead 2. Quando o protagonista Ash vai procurar a sua serra ali pra designar a cabeça de um demônio, e quando ele olha, só tá o rastro da serra. Chainsaw. Mano, a produtora do jogo deixou essa referência muito igual, cara. A cabana, o ambiente, tudo bem parecido mesmo. Eu achei simplesmente foda. Música.
Em outro momento do jogo, você vai se ver ali em uma sala e nela há um telefone. E é claro, nesse momento você pensa o quê? Pô, vou dar um telefonema, pois o local está empesteado de assombrações e você tem que ligar para alguém te ajudar. Óbvio, mas se liga só no que acontece quando você for fazer essa ligação. Oh, oh, thank God you're alive. I need you to stay calm. We're going to get you help. We'll get you out of there. I want you to find a place to hide. Some place safe where you can remember the taste of her kiss when you felt her neck break, you diseased cocksucker. Mano, vai sair uma língua de uns 2 metros de comprimento ali pra tentar te matar. E isso é uma referência ao filme de 1984, A Hora do Pesadelo. Galera, então é isso, chegamos ao fim de mais um vídeo. Se você tiver algum easter egg aí, se você quiser que ele apareça aqui no canal, me adicione nas redes sociais e me mande por lá, beleza? Não saia daqui sem antes deixar aquele like nervoso pra ajudar na divulgação do vídeo. Fique com Deus, que é a base de tudo, e até o próximo vídeo. Fui!